ele é legal. Temos todos os ingredientes para fazer o sassando e dutas. Quase todos. O que aconteceu com a calda quente? Não tem nada de quente nela. Tá congelada. O que faremos, Gaguinho? A gente poderia fazer uma fogueira, que tal? Ela vai derreter tudo, incluindo sorvete. E se a gente mudasse o aniversário do Taz pra outro dia? Nós devíamos chamar alguém? Talvez a Petúnia? Petúnia? Isso sim é prontidão. Qual é o problema, pessoal? Essa calda endureceu. Tem que derreter ela. Aperta aqui e liga ali. Prontinho, Patolino. A caçamba agora é uma banheira quente. Isso sim é vida. Valeu, Petúnia. À disposição. Até mais tarde. Lola, o seu sorvete está pronto? Prontinho. Então, vamos fazer o sassando e dutas. Chegando em primeiro lugar, nós temos morango. Bom, talvez não em primeiro lugar. Em segundo, baunilha. Baunilha agora, é? E por último, mas não menos importante, a verdadeira estrela do sundae, chocolate! Por último... Hora de pôr a mão na massa! Congela! E se a gente usasse o chocolate primeiro? Qual é o problema? É que eu não quero escolher a ordem errada pra empilhar o sorvete. Vamos começar com chocolate. Não, baunilha. Não, morango. Baunilha, morango. Morango. Tem certeza, Gaguinho? Não. Bolas perfeitas para o sundae perfeito. É melhor pra passar de novo só pra garantir. Qual é o próximo sabor, Gaguinho? Legal. Vai ser baunilha. Não. Chocolate. Lá vamos nós de novo. Triplica as colheradas. Entendido, chefe.